Tudo bem? Sou Michael Bianchi, artista Lani. Tô aqui mais uma vez para fazer um review desse super amplificador Lani VC30212, amplificador classe A de 30 watts RMS, bem na onda dos amplificadores britânicos dos anos 70. Ideal para tocar classic rock, blues, jazz, todos esses sons com essas características vintage. Ele possui 4 válvulas EL84 e 3 válvulas ECC83 no pré. Isso proporciona a ele uma sonoridade com bastante graves e médios e uma dinâmica muito legal, onde aparece muito bem o toque da palheta, quando você toca forte, quando você toca fraco. Isso é incrível num amplificador desse porte. Este ampli possui 2 canais, o canal clean e o canal drive. Vou fazer um som agora para vocês conhecerem o canal clean. No painel frontal, temos as chaves de liga e desliga, o standby, a chave do bright para adicionar mais brilho no som, e ele possui também um equalizador para os 2 canais, com parâmetros convencionais de equalização, né? Graves, médios, agudos, e mais o botão da presença, e o reverb para dar ambiência no som. Aqui no painel traseiro, ele possui as saídas para os falantes. Aqui no caso, está ligado o Celestion 80, que vem de fábrica nele. E regulagem de impedância, a entrada do foot e o send return para você adicionar efeitos. Bom galera, agora vamos conferir o canal Drive. Galera, valeu por terem assistido o vídeo, um grande abraço a todos, valeu Lani pelo apoio e até a próxima!